Fala meus amores, tudo bom com vocês? Estou aqui de volta para mais um vídeo no canal e hoje eu vou mostrar para vocês, pelo título que vocês já devem saber, que eu vou mostrar o que tem na despensa da minha mãe. Ela não tá aqui hoje, eu vou gravar, sabe? Porque ela é meio tímida, ela não gosta muito de se aparecer, então eu vou gravar aqui pra vocês o que tem na despensa dela. Ela é uma pessoa muito organizada. Mas antes da gente ir pro vídeo, eu vou pedir pra você compartilhar esse vídeo com 5 amiguinhos, amigas, mulheres, vizinho, com a família. Me ajuda a seguir o meu sonho, que é chegar nos 100k de inscritos aqui no YouTube. E eu preciso da força de vocês. Todos nós temos um sonho e nos ajudando, todos os sonhos serão realizados. Eu espero que vocês gostem do vídeo e vamos pro vídeo. Vamos começar pelos produtos de limpeza. Gente, ignora, é porque minha mãe não tem onde colocar, ela coloca o ferro aqui. Mas vamos lá. Como tá no finalzinho do mês, já tá bem, assim, quase acabando as coisas aqui. Vou acender o flash pra ficar melhor pra vocês. Olha, ela tem esse daqui, esse verde aqui, ela só usa pra espirrar mesmo, pra lavar. Aí aqui ela tem alguns detergentes IPs, ó. Ela tem alguns detergentes IPs, aí tem esse verde aqui. Aí tem esse Ajax que ela usa pra lavar banheiro. E esse ela perfuma a casa. Esse aqui ela lava banheiro e esse aqui ela perfuma a casa. Bom, agora vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Ah, tem, ó, tem pasta de dente. Ela tem essa Sensodyne e a Sorriso. Esponja de lavar louça, que ela já tirou uma. E uma caixa de um pacotinho de caixa de fósforo aqui. Tem uma aqui que já tá acabando também, olha. Vamos agora para a parte de alimentos. Vamos para a parte de alimentos. Ó, como vocês podem ver, minha mãe é bem organizada no quesito de guardar alimentos. Aqui tem 5 litros de óleos, ó, que ela comprou. Aí tem pó royal, porque minha mãe gosta muito de fazer bolos, pudim, essas coisas. Aí tem aqui maionese que ela vai fazer pro Réveillon. Tem milho verde, tem papel alumínio que ela vai pôr pra assar o frango. Tem aqui 3 pacotinhos de azeitona, 2 molhos de tomate quero. Tem um macarrão que já tá aberto, farinha de trigo, pacotinho de pipoca e 4 pacotes de macarrão, ó. 4 pacotes de macarrão. E essa maisena aqui, leite condensado, adoro. Aqui embaixo, que já é na parte do arroz, olha, tem 2 arroz, tem um feijão fechado e tem esse aberto. Aí tem um açúcar ali também, que ele tá aberto, tá, meus amores? Bom, essa foi a despensa que a minha mãe tem em casa, que ela mantém, certo? Então, eu vou aqui agora mostrar que eu vou organizar a geladeira da minha mãe. Que ela tá precisando de uma organização de geladeira. Olha, tá limpinha a geladeira dela, é limpinha. Só tá precisando dar uma organizadinha. E eu vou mostrar pra vocês aqui como se organizar uma geladeira. Então fica aqui no vídeo, que eu aposto que você vai gostar desse vídeo. Agora, geladeira organizada, as verduras ali embaixo, os alimentos ali em cima. Aqui tá organizadinho também. Tudo organizadinho pra vocês, olha. Não demorei. Gente, desconsiderar algumas partes aqui, é porque aqui, assim, é um lugar bem humilde, entendeu? E essa geladeira é tão pequena, olha que eu fico na altura dela, ó. Meu braço, ó, nem preciso levantar, tá vendo? Tá na altura normal. Foi o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse pequeno vídeo que eu fiz mostrando a despensa da minha mãe e organizando a geladeira dela. Espero que
vocês estejam amando o canal. Me segue lá no Instagram bastante. Segue bastante lá, tá? É Kelly Borges _26. Vai tá aparecendo aqui na telinha pra vocês. E não esquece que em breve terá o tour aqui pela casa da minha mãe, que infelizmente já tá chegando o Réveillon, que é terça-feira, dia 1º já. A gente tá gravando hoje no sábado. E terça-feira eu vou passar aqui ainda o dia com ela, mas na quarta de manhã eu preciso ir embora, que eu tenho que trabalhar. Infelizmente, é a vida da nossa vida, né? Trabalho, casa, voltar à rotina normal. Mas é isso, meus amores, eu quero desejar a vocês um feliz ano novo, que eu acho que ainda vai sair o tour pela casa da minha mãe na terça, então, mas mesmo assim, um feliz ano novo pra vocês, tudo de bom, muita paz, muito sucesso na vida de cada um de vocês. Até o próximo vídeo.